Salve, salve, galera! Tudo beleza? Tudo suave com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, estamos aqui no terminal rodoviário de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Hoje é uma terça-feira, dia 20 de agosto de 2024. Agora são 16 horas e 10 minutos. Vamos aqui acompanhar e registrar o movimento dos ônibus para vocês. Aí você vê o G7 da Planalto. De Minas do Leão para Porto Alegre. Aí o Citral. Esse vai dar embarque. Destino dele é Riozinho. Carro 2206 da Citral. Aí uma dupla. O G7 DD da Embaixador. E o TTL a serviço da Unisul. TTL não deu pra ver a linha, galera. O Embaixador tava indo pra Pelotas, de Porto Alegre pra Pelotas. O TTL não consegui ver a linha. 16 horas, 17 minutos. Registrando aqui o Citral. Carro 2206. Destino dele é Riozinho. Dezesseis horas, 22 minutos. Registrando aqui um carro da Lousada. Abraço aí pro motorista, cumprimentou. É, não deu tempo de ver o itinerário, galera. Tava marcando só Porto Alegre. Aí depois que ele mudou, não deu pra ver. Aí o Unisul. De Porto Alegre para Torres. E aí o Palmares. De Porto Alegre para Tavares. Via Palmares. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem. Aí o Vista Bus da Express Caxiense. De Caxias do Sul para Porto Alegre. Linha 841, horário semidireto. Carro 8413 que chegou de Caxias do Sul. Mais um carro da Unisul, esse é o G7. De Cachoeira do Sul para Porto Alegre. Aí o Frederis. Aí o G7 da Azul, de Soledade para Porto Alegre, carro 102, semidireto. Aí nós temos aqui um Comil da Frederis Turismo,
Ele tava marcando Dom Feliciano, Porto Alegre. Vi algumas cidades lá que eu não lembro agora. E é isso. Temos ali o Vista da Caxiense, estacionado por ali. E o G7 da Azul, estacionado ali ao lado deles. A você que está aí do outro lado da tela acompanhando mais um vídeo aqui do nosso canal, meu muito obrigado pela sua companhia. Se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative as notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo novo produzido por mim aqui no canal. Aí o G7 da Palmares. Porto Alegre para Rio do Peixe via Cidreira. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Sei não, hein, galera. Eu acho que ele é um ex-União Santa Cruz, hein. Aí o Planalto. O trucado da Planalto. Não deu pra ver a linha. E aí o Lousada. De Porto Alegre para Arroio dos Ratos. Chegando aí um belíssimo Marco Polo G8 da Santo Anjo. Esse vai dar embarque de Porto Alegre para Florianópolis. Atrás dele tem mais um carro, não deu para ver ainda qual empresa que ele é. Vamos acompanhando aqui. Esse G8 da Santo Anjo é muito bonito, hein, galera. Cê tá doido. Leito Plus e cabine cama. Aí, para atualizar vocês, galera, a Santo Anjo, Eucatur e algumas outras empresas, eles estão vendendo a passagem em tendas aqui na rodoviária. Eles não estão vendendo passagem no guichê, beleza? Registrando aqui então esse Comil da Vinça. É o Porto Alegre Montenegro. Comilzão aí da Vinça. E ali mais um pouco do G8 da Santo Anjo, que vai dar o embarque para Florianópolis. Carro 3765. Aí o New G7 da Ouro e Prata. Itinerário desligado, mas o carro finalizou a viagem. Momento em que vem vindo para cá um New G7 da Citraur. Esse vai para Canela. Ah não, pelo itinerário ele estava vindo de Canela. Mas acho que ele vai dar embarque. Carro 904 da Citraur. Mais um carro da Vitória. Iniciando viagem para São Jerônimo. Momento em que vai dar saída ali o G6 da Bento. Certeza que ele vai passar por aqui. Carro 92 de Porto Alegre para Farroupilha via Feliz. E aí o Palmares, iniciando viagem para Rio do Peixe. Aí o Frederis Turismo. De Porto Alegre para Dom Feliciano. É aquele mesmo carro, galera, que tava aquela hora nas encomendas. Ele carregou algumas encomendas, foi pro embarque,
fez o embarque e agora iniciando viagem lá para Dom Feliciano. Mais um carro da Planalto. De Rio Grande para Porto Alegre. Saída meio-dia. Bonito esse carro da Planalto, hein, galera? Tá com uma plotagem ali diferente. Bem bonita. Aí o Eucatur passando na tela de vocês, galera. O trucado. Esse chegando pro desembarque. Daqui a pouco na saída eu confirmo a linha dele certinho pra vocês, beleza? Não deu tempo de ver a origem dele. Aí o Comil da Vitória. Tava marcado só Porto Alegre, galera. Não tinha origem. Aí o G6 da Unisul. De Torres para Porto Alegre. Abraço aí pro chofé, cumprimentou a gente. Bom trabalho para ele, que Deus abençoe. Chegando de Torres. Dando saída o G7 trucado da Eucatur. De Florianópolis para Porto Alegre. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Bom descanso aí pra ele. Ali um carro da Palmares, o Mascarello, olha só. Porto Alegre estava marcado no itinerário ali. Aí o G8 da Citral. Saída 14 horas. Não deu pra ver, galera. Mas acho que daqui a pouco ele vai fazer embarque. Vou estar registrando ele aí de novo. Se caso ele for fazer mais um horário, né? Ali um Ideale da Palmares. Destino Porto Alegre. Abraço aí pro motorista da Palmares. Cumprimentou a gente. É nóis, meu querido. Tamo junto. Momento em que vai dar saída ali o New G7 da Citral. Esse com saída 17 horas vai para Canela. Dando saída o Vistabus da Caxiense. Iniciando viagem para Caxias do Sul no horário das 5 da tarde. Abraço aí para a chofé. Boa viagem para ela até Caxias do Sul. Momento em que vem vindo para cá o G6 da Unisul. De Porto Alegre para Tramandaí. No exato momento em que vai dar saída aqui o G6 da Lousada, de Porto Alegre para Arroio dos Ratos. Abraço pro chofé. Mais um Unisul.
De Porto Alegre para Santo Antônio da Patrulha. Mais um G6 da Unisul. De Porto Alegre para Capão da Canoa. Abraço, meu querido. Tamo junto, é nóis. Que Deus te acompanhe, boa viagem. É, galerinha, olha quem que tá chegando aí. O belíssimo Buscarzão da Eucatur. Um dos novos Buscar da Eucatur. Chegando de Florianópolis para desembarque aqui em Porto Alegre. Carro 6007, Vista Bus DD, no chassi Volvo. Chegando aí um G6 da Frederis Turismo. Saída 17h30, Porto Alegre. Daqui a pouco eu confirmo, galera. Ele vai passar aqui na área das encomendas e daqui a pouquinho vai seguir lá pro embarque para fazer linha. h 15, dando saída o G8 da Santo Anjo. Iniciando viagem de Porto Alegre para Florianópolis. Atrás dele vem chegando o Nil G7 da Aviação Garcia. E aí o Santo Anjo, iniciando viagem para a capital catarinense. O Frederis já vai seguir lá para o embarque. Como ele vai passar aqui na saída, galera, aí eu confirmo a linha dele para vocês, beleza? Belo G6. E ali encostou um New G7 DD da Aviação Garcia. Leito Plus. Aí o Fátima. E aí chegando o New G7 da Unisul. Trucado. Fátima 14.200, Viaggio 1.050. Aí o Palmares. Iniciando viagem para Morro Grande. Carro 23 Mascarello. E aqui o Fátima, confirmando a linha dele aqui para vocês, galera. Saída 15h30, de Taquari para Porto Alegre, linha 367, serviço comum. Ali parece que vai dar saída um Unisul. É ele mesmo. Chegando de Erechim. Aqui para Porto Alegre. Marco Polo G7 da Unisul. Registrando ele aqui para vocês. Aí o Viação Garcia. Leito Plus. Porto Alegre. Florianópolis. A serviço da Santo Anjo. Momento em que vem chegando aqui um G7 da Bento, carro 90.
Vai lá pro embarque. Aqui o Fátima já vai se mandando. Ele que chegou de Taquari. Abraço aí pro motorista. Que Deus o abençoe no seu trabalho. Muito obrigado pela moral. Momento é que vai chegando ali mais um G6 da Unisul. Carro 3638. E ali o G7 da Bento. De Nova Prata para Porto Alegre. Via Bento Gonçalves e Farroupilha. Valeu, meu querido. Tamo junto, hein? É nóis. Dando saída ali o G7 da Unisul, carro 5206, que chegou de Erechim, finalizou viagem aqui em Porto Alegre. Momento em que vai dar saída o Vistabus DD da Eucatur, ele que chegou de Florianópolis. Também finalizando a sua viagem aqui em Porto Alegre. E ali o G6 da Unisul já vai se mandando com o G7 da Unisul. Aí o G7 da Caiense. De São Sebastião do Caí para Porto Alegre, carro 193, passando na tela de vocês.